Tá vendo a mina? Oi, moça. Oi. Oi. Moça, falar pra você, eu podia estar roubando, matando, mas só queria pedir um trocadinho, você não tem? Porque, tipo assim, faz hora que eu tô aqui, sabe? Na verdade, já faz dias. E eu só queria comer um negócio, você não tem um dinheiro pra me arrumar, pra me comer? Sério? Nossa, R$ 2? E tem R$ 1 também. R$ 3? Pra você Moça tomar do um banho, céu, você é uma tá bom? bênção de Deus, muito obrigado. Também. Você é muito linda também, tá? Obrigada. Prazer. Bom, brigadão, hein? Deus te abençoe. É bonita, né? É uma XJ. Bonita ela é, mas e essa cena, o que você tá fazendo pedindo dinheiro? Oi? É que assim, de vez em quando eu saio pra rua e peço dinheiro, sabe? O documento dela tá atrasado. Eu não quero saber. E daí eu tô juntando dinheiro dessa forma pra mim pagar o documento dela. Moça, ridículo isso. Dei de bom coração pra você. Ah, mas é porque você é um amor de pessoa, né, moça? Quer dinheiro de volta, moça? Eu devolvo. Claro que eu quero. Você quer? Eu vou devolver porque você é Ridículo muito você linda, pedir sabia? dinheiro. Olha a moto que você tem. É, na verdade. Poxa. O que você acha da gente pegar esses R$ 3 aqui Não. e comer uma coxinha junto? Eu e você, daí, né? Não, Pega e vai eu de tô indo na moto. casa do meu namorado Ah, agora. você tem, Tô namorado? atrasada. Não, então deixa quieto, né? Claro. Deixa quieto, deixa quieto. Você tem namorado, então deixa. Mas obrigado pelo dinheiro, viu? Ah, eu acho que eu vou ficar aqui, vou pedir mais dinheiro pro pessoal. Ah, eu posso anotar, é você que sabe. Passa. Tem celular? Tenho. Tem, né? Gente. Sabe porque eu tenho uma moto? Eu tenho que ter um Ah, celular também? parece. Bem, o que você tá Eu fazendo, tenho né? celular, ó. Mas você é gatinho, deixa eu botar meu nome pra você. Você achou bonito? Nossa, obrigado. Mas você tem namorado, cuidado, hein? Tenho. Mas a Cuidado. gente tá brigado. Você está brigado? A É, gente briga mas. demais. É, então, mas deixa vocês Nem brigar você. lá. Só me manda mensagem se você estiver solteiro, beleza? Como? De Anota aí noite, né? meu número aí, vai. Tá. Anota. Porque eu não vou anotar, né? Eu não vou mandar mensagem se você tem namorado. Não, você vai Agora, se você comprar ficar muito comigo. solteiro, se você quiser mandar uma mensagem, eu não ligo. Tchau. É, 9. Ok. Seu nome é qual? É Mike. Tá bom. Beleza? Tá. Foi um prazer, viu? De noite, a gente se vê então. De noite? Mas já? É, te mando Beleza, as então. roupas, tá bom? Você não quer ir agora? Não, agora eu tenho que ir mesmo. Vamos agora, eu te levo. Não Depois dá? eu te mando as, tá? Ah, beleza então. Segue o baile, moleque. O que uma mulher? Vamos pedir. Oi, moça, tudo bom? Tudo bem. Moça, eu só queria um minutinho, viu? Eu mudei pra cá agora, aqui nessa cidade, e. Nossa, aconteceram umas coisas na minha vida muito tristes, sabe? Uns negócios muito tristes que. E já faz uns 2 dias que eu tô aqui no meio dessa aqui, ó, procurando alguma coisa pra comer, sabe? Eu era lá do Acre, eu era casado e tal. Acre? O Acre, já ouviu O que falar? você tá fazendo perdido aqui? Então, eu era casado, tinha uma esposa linda, sabe? Tinha uma esposa maravilhosa, assim. E ela conheceu outra pessoa, um velho, dono de um boteco. Um boteco que dá bastante gente, né? E ela pegou todas as coisas que nós tinha, vendeu, saiu para fora com o cara e eu fiquei nessa. E aí, como o cara é dono de baladas, né, boteco, né? Ameaçou eu de lá, queria que eu saísse de lá, tinha que vir para cá. E agora ninguém quer me dar um emprego aqui para eu comer. Tá difícil, moça. Mas você ficou sozinho, sem ninguém? Fiquei sem ninguém. E você tinha filho com ela? Não, graças a Deus, né, moça? Ficou quanto tempo com ela? Ah, a gente ficou aí uns 10 anos. 10 anos? 10 anos. Nossa, que Foi, relacionamento. foram 10 anos muito legais, sabe? Só que Aproveitou. deu pra aproveitar, só não deu pra aproveitar o chifre mesmo. O chifre foi difícil. É complicado. Imagino. Moça, me ajuda aqui com algum dinheirinho, se você puder. Mas Qualquer coisinha só pra mim comer, sabe? Um pãozinho, comprar um miojo, qualquer coisa, sabe? Você vai comer ou vai beber? Não, eu vou comer, sabe? Vou comer, eu tô com fome. Igual eu te falei, já faz uns 3 dias que eu tô aqui nessa calçada. Mas você é bonitinho pra estar nessa situação. Como assim? Você é bonitinho pra estar nessa Você situação. acha? É. Ah, talvez, viu? Mas eu vou te falar, eu acho que é só o começo, né? Porque já faz 1 ano isso aí que aconteceu. E é disso pra pior. Antes eu tinha um Nike, agora eu tenho essa sandália, entendeu?
Ah, é complicado, hein? É. Eu já levei chifre também, isso não é fácil, mas eu torço pra você sair dessa. Não, obrigado mesmo, hein? Mas se tu puder me ajudar a comer só, então... Ó, eu vou te ajudar com o que eu tenho aqui, não é quase nada. Mas acho que com isso aqui, mais alguma coisa, pode ser que... Dinheirinho mesmo, nossa, Deus vai te abençoar muito. Deixa eu pegar na sua mão pra te agradecer. Muito obrigado mesmo, viu? Imagina. Muito obrigado. Imagina. Deus ilumina você e vai te dar tudo em dobro. Amém. Melhor. Nossa, amém. Muito obrigado. Muito melhor. Obrigado. Por onde que vai ter uma padaria por perto aqui? Pra lá, pra cá? Você encontra alguma coisa. É. Pô, então eu vou lá, vou ver o que eu encontro pra me comer, né? Não, vai lá. Muito obrigado, viu? Tá. Muito obrigado mesmo. Nossa senhora, cincão, filho. Cincão. Mas, como assim? Moça. Oi. Como que é seu nome? Genisvaldo. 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 Eu não entendi. Ai, que tão... Você entendeu agora. Foi a única coisa que sobrou do relacionamento. Agora, é porque você tá... Por causa do dinheiro que eu te pedi? É. Você tá pedindo dinheiro pra alimentação e uma... Então, é porque eu realmente eu tô pagando a parcela ainda. Ela levou tudo. Foi a única coisa que sobrou, foi a conta pra pagar dessa moto. Meu Deus. Mas você podia dar pelo menos uma voltinha comigo, né? Como assim, moça? Ah. Dar uma voltinha? É. Mas ou daí... pelo menos seu telefone. Pra não comer isso aqui? Pô. Não, o dinheiro pode ficar pra você. Mas pelo menos uma voltinha, né? Mas você não vai ficar brava? Porque... Imagina. Não. Pode ficar tranquilo. Quer anotar meu telefone? Eu quero. Então anota aí. Genisvaldo, né? Genisvaldo Creidson Rodrigues. Meu Deus. É, meu nome. Genisvaldo. Pode falar. É... 99... 99... Tá. Tá? Mas a voltinha rola. Ah, rola. Você quer agora ou você quer ir outro dia? Já. Você quer ir já? Já. Ah, não sei. Você é solteiro? É, mais ou menos. Então, moça. Mas enrolada. Então vamos conversando. Vamos conversando no WhatsApp? Vamos conversando no WhatsApp, melhor, né? Beleza, então, Genisvaldo. Essas mulheres enroladas, eu vou te contar, né? É complicado. É complicado. Mas nós vamos dar uma voltinha assim. Beleza, a gente combina. Posso ficar com R$5? Pode ficar com R$5. Então tá, né? Tchau, hein? Até mais. Nós vamos falando. Beleza. Aí. Então. Manda lá. Ah, tchau. Tchau. Opa, parceiro, beleza? Tudo certo? Beleza. Mano, vou falar pra você, velho, já faz uns par de dias que eu não como nada, eu tô aqui, já tem hora também. Você não tem uma moedinha pra mim comer um negócio ali na padaria, no mercado ali em cima? Então, acho que eu não tenho nada aqui, meu filho. Sério, velho, por quê? Acho que não vou ter nada. É só pra eu comer um negócio, mano, eu tô com fome, velho, aqui, velho. Mas tem certeza mesmo que é pra você? Não, é pra mim comer. Eu não bebo, certeza. Eu não fumo. Certeza. Certeza. Então, olha, só que tomada de nós outros, meu. Vou te ajudar dessa vez, vai. Deixa eu ver o que tem aqui. Tem umas moedas. Não, arruma uma moeda aí, tá certo, velho. Deus te abençoe. É só pra mim comer mesmo. Vou falar pra você, a fome tá feia, hein, velho. Tem 1.080 aqui. E eu não consigo. E eu não consigo um emprego mensal assim, sabe? Um fixo. Onde que tem uma padaria aqui, um mercado? Vixe, uma padaria e um mercado. Acho que você. Mercado tem na quadra de cima. Na quadra de cima, que acho que umas 3 quadras mais ou menos. Você acha que tinha uma padaria? Então vou lá. Obrigadão, hein? Deus te abençoe. Você também, moço. Obrigado, hein? Muito bom. Ué, meu, para. Vai, eu ia faltar pra você? Pessoal. Mas é pertinho mesmo, porque daí qualquer coisa eu nem vou de moto. Ah, mas. Peraí, que moto que é a sua? É, então, essa é a XJ aqui. Ah, mas o que eu falo? Tá meio velhinha, mas... Eu trabalho o dia inteiro, sou louco pra comprar uma moto e ando de AP, meu. Não, mas minha XJ é velha, ó lá, tá tudo sujo o negócio. Eu tenho que mandar polir o escape. Não, mas como assim, irmão? Você perdeu... Não, mano, calma aí, velho. Calma aí, você vai me bater, pô. Eu já falei pra você, eu não quero ficar discutindo com você, não. Hein? Já faz dia, já que a gente... É o seguinte, mano, é que funciona assim. Pera, moço, calma, se acalma, vocês dois. Tá, espera ele falar. Comprei essa moto aqui, velho, ganhei dinheiro de trouxa, tá ligado? Pegando na rua. Trouxa é você, rapaz. Não, mano, calma, velho, calma. Calma, calma, pô. O que é uma moeda pra você, meu? Pessoa. Uma moeda, só pra eu comer um negócio, entendeu? Acho que é, pode, falando que você pode ficar calmo, tempo, pode ficar calmo. Fica calmo aí, mano. Irmão, você não vai sair de moto. Fica calmo aí, não, pô. Tá louco. Sai fora, você não vai sair de moto, não. Não, lógico que eu vou, pô. Ei, ei. Quer
quer saber? Você quer o dinheiro de volta? Não, não quero dinheiro de volta. Você quer o dinheiro de volta, eu devolvo, pô. Então dá meu dinheiro aqui, então. Você vai ficar bravo? Não, eu quero meu dinheiro de volta. Você vai, ficar bravo? Você some da minha frente. Vai, dá meu dinheiro de volta. Você some da minha frente. Não, mas... Quero falar do jeito que eu quiser. Mas você vai pagar um negócio pra eu comer ali em cima? Não, vou pagar nada pra você, não. Não, preciso comer. Não, não vou pagar nada pra você, não. Porque depois disso aí, rapaz, você quer andar XJ6, não quer meu dinheiro. Não, mas XJ eu te falei, eu ganhei pegando dinheiro de trouxa que dá na rua. Eu quero dinheiro pra me comer, irmão. Ô, mano, calma, velho. Não bate na mina também, não. Você tá acertando a menina aqui, velho. Sua namorada, respeita ela. Sai de perto. Respeita sua namorada também, pô. Sua família já, você tá entendendo? Tchau, some. E fica com esses 5 reais pra mim que não vai fazer falta, não. Tchau, vai, some junto com ele, vai. Não tem 5 aqui, mas tá bom, né? Você não deu 5, nem 5 tem. Quebrado. Hã? Ah, mano, não vou nem perder a cabeça que você que eu já tô... Não, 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 beleza, velho. Falou, é nóis, hein? Comi uma coxinha nervosa agora também. Moço, esse aqui é o tipo de pessoa que você namora tratando você mal desse jeito, sim? Foi o que eu escolhi, né? Quem diria, né? Ah, então beleza, você escolheu, né? Mas você está junto ainda depois disso? Depois disso, né? Também que é o quê? Mas ele vai até em casa tratar minha mãe mal. A gente namora não faz nem uma semana que é a pancada do quê? Ele trata sua mãe mal? Trata. Nossa. Já que ele deu essas moedas aqui, eu sei que não é muita coisa, né? Mas eu tenho dinheirinho debaixo do banco ali, né? Você não quer ir comer um negócio? A gente vai, então. Vamos? Vamos. Vamos mesmo? Vamos. Mas e ele lá? Ele tá lá na rua lá ainda, ele não vai achar ruim, não? Ah, ele que vai de butina, então, por causa dele. Aí eu vi vantagem. Como que você chama mesmo? Fernanda. Fernanda, prazer, Fernanda. Mike. Vamos dar uma voltinha, vamos. Vamos dar uma volta. Aí, vacilão! Tá vindo, mano, ele tá vindo. Eu achei que ele ia vir, caramba. Eu tenho que pegar o moleque aqui, ó. Eu tô gravando um vídeo, é pegadinha. Desce, moço, desce. Não vai bater, mim, não vai bater no cê, não, meu. Não vai bater, ele tá vindo. Vem, Miguel, então, mano, deixa o tripé pra lá, deixa a mochila aí, velho. O cara tá vindo bravo, mano.